Vasco é recepcionado pela sua torcida, Vasco da Gama. Vasco começa com Caetano, número 24, Vitor 2, Odivan 3, Mauro Galvão 4 e Felipe número 6, o quadrado de meio com Luizinho 5, Nasa 8, Juninho 19, Pedrinho 16, o ataque com Donizete 7 e Luizão 9, time do técnico Antônio Lopes. O Grêmio Porto Alegrense, confira o tricolor gaúcho. Darley número 1 é o goleiro. Valmir, 22, Jorginho, número 4, Chay, de 24, e André Silva, número 16. O quadrado de meio tem Fabinho, 5, Goiano, 8, Ailton, 7, Ronaldo, 18. O ataque, Guilherme, artilheiro do time, com 9, com a 9, e Palinha, com a número 10, o time do técnico Edinho. Grêmio, Vasco da Gama, feira em Porto Alegre, e a torcida do Vasco, mais uma vez, lota São Januário, há uma demonstração de carinho ao seu time. Vamos ao jogo. O Grêmio vai ficando à nossa esquerda, o Vasco da Gama à nossa direita. Ali uma vaga na fase semifinal da Taça Libertadores da América. Jogo. Agora sim, teremos. Apita Sidraque Marinho dos Santos, bola rolando, está valendo pela Libertadores em São Januário. Valendo uma vaga na fase semifinal da Taça Libertadores. Empate a disputa da vaga nos pênaltis. Vasco da Gama e Grêmio, um clássico brasileiro para você. Aí Luizinho. Foi em Porto Alegre na última quarta-feira, os jogadores saíram reclamando. E ambas as partes, todos os jogadores reclamando que o jogo foi um pouco violento. A expectativa de um jogo limpo hoje em São Januário. Aí o Guilherme. Desviou no Vascaíno, o Nasa sobrou para o Caetano, na dúvida não defendeu com as mãos não. O Divan marcado pelo Guilherme, busca jogada longa com o Donizete, sobra do Vitor, este Scheid busca Palinha pelo comando, capitão Mauro Galvão, sobra do Ronaldo para o Guilherme. Ele fez a opção de buscar o Palinha, o Ronaldinho ficou reclamando com ele e o Vasco da Gama sai jogando. Aí o Felipe. Recebe Luizão. Transa com Felipe, acaba desarmado por Ailton, que joga com Palinha. Guilherme. De novo Ailton. Hoje a marcação do Pedrinho. Hoje uma grande partida, quarta-feira em Porto Alegre, o Pedrinho, inclusive o gol do Vasco. O Luizão agora recebe a falta. Valmir chegou por baixo, faz a primeira falta do jogo. Aí você está revendo a falta sobre Luizão. Luizão. É o Vasco tomando a iniciativa. Marcação de Fabinho. Olha, espirrada, sobra com o Ronaldo. Bola curta com o Fabinho. Goiano e o Scheid. Busca jogada com o André. Aí vem o Odivan. Este é Vitor. Busca mal o Donizete, só lateral para o Grêmio. Passamos dos dois minutos. Primeiro tempo em São Januário, casa cheia. Como gosta a torcida do Vasco, está um caldeirão. São Januário, Vasco que tem jogado muito bem nas últimas partidas, ao longo de toda a temporada. Foi desclassificado pelo Cruzeiro há duas semanas na Copa do Brasil, mas o Cruzeiro não venceu não, o jogo foi 0-0. E o Vasco vai conseguindo manter essa invencibilidade em São Januário. Nasa. Jorginho com o Luizão por trás. Jogadores do Vasco já cercam o Sidraque Marinho dos Santos. A primeira falta forte do jogo, José Roberto Reis. Falta desnecessária no meio de campo, Luizão de corte. E o Sidraque não vai cometer o erro que foi cometido na terça-feira. Divertilando, mostrou que veio para trabalhar. Olha lá a entrada. Ó, desnecessária, perna direita, dá no joelho direito do Luizão. Uma entrada por trás, uma entrada que eu chamo covarde. Primeiro cartão amarelo, portanto, do jogo. Para o zagueiro Jorginho, irmão do Júnior Baiano. O zagueiro número 4 do Grêmio. Aí você vê a ponderação do Ailton com o Sidraque Marinho. Recebe Felipe.
Pedrinho. A devolução na bola curta com o Felipe. Ailton vai na marcação, puxa Pedrinho. Puxa o Felipe pela camisa, o Ailton. E a falta está marcada, bem à frente do Sidraque. Olha só como ele puxa a camisa, olha, com a mão esquerda. O Sidraque ali, né? Não tem como. As faltas cometidas, a quarta do Grêmio. O Vasco não fez faltas no jogo ainda. Vai Juninho para a cobrança, Pedrinho também chega. O Divan vai lá para a área. Vamos ver a jogada do Vasco. Tem o chuveirinho do Pedrinho. Aí o Luizão tentou o domínio. O Valmir. Recuperação de Felipe. E o Fabinho chega rápido na jogada. Ele passa pro ataque e não tem ninguém. Sai de Mauro Galvão. E aí o trabalho do goleiro Darley. Copa 98. A Globo é mais Brasil. Super Pique Itaú da Copa. Faça já o seu. São Januário, passamos dos 4 minutos e meio. 0 para o Vasco, 0 para o Grêmio. Clima de decisão na Taça Libertadores. Vale uma vaga nas semifinais. Aí o Pedrinho. Onde o Valmir chega usando o braço no peito do Pedrinho. E o Sidraque em cima está marcando mais uma falta. O vento aqui em São Januário não é muito forte, mas nesse primeiro tempo favorece ao Grêmio. O Valmir usou o braço, mas também foi puxado. Aí o Pedrinho. Aí vem o Jorginho. A disputa do Palinha. Chega Mauro Galvão. Bola fácil com o Nasa. Aí o Mauro Galvão busca o Pedrinho. Vai fazer a jogada de fundo. Vem o cruzamento, muito forte. Bola vai fazendo a curva por trás do gol, portanto, tiro de meta para Darley. E o jogador Branco, convidado especial da Rede Globo hoje. Você jogou quantas Libertadores, Branco? Joguei uma só. Uma só. E é sempre jogo assim, clima de decisão, não, Branco? A Libertadores é uma competição muito competitiva e é muito difícil também. Eu acho que o importante é manter sempre a concentração numa competição dessas e tentar chegar às vitórias, e com certeza hoje será um grande jogo. Passamos dos 6 minutos do primeiro tempo. 0 Vasco, 0 Grêmio. Jorginho. Aí o Donizete. Juninho e a falta. O Goiano fica reclamando com o Sidraque, mas a falta foi clara. Aí o próprio Juninho para fazer a cobrança. Estamos a 4 dias da abertura da Copa do Mundo da França. Aí o Donizete. Vitor. Luizinho. Busca o Luizão. Ninguém nas costas do Luizão. A deixadinha do Luizão encontrou só o Valmir. Ailton. Trabalha com o Valmir na direita. De novo Ailton. Torcida do Vasco vai ao Grêmio. Aí Luizinho buscando o Luizão. A tentação do Scheid foi boa. Este é André Silva. Está negociado com o Botafogo, André Silva. Buscou o Guilherme, brigou no chão com o Vitor. Com o Odivan, leva a melhor. Ronaldo. Buscando vazio o Valmir. Veja a marcação do Felipe, vai o Valmir. Protege, a bola não sai. Goiano. Tem o Palinha na bola curta. Goiano busca a jogada na direita, transa com o Valmir. Evolução no Ailton. Aí chega o Pedrinho, o Sidraque vai marcar a falta. Ou lateral, né? O Pedrinho fica marcando o lateral, mas o Sidraque marcou a falta. Olha só como o Pedrinho entra. E por isso a marcação da falta para o Grêmio. Aí o capitão Guilherme. Guilherme tem 5 gols na Libertadores. Aí o Ronaldinho para fazer a cobrança da falta. Lá o Chay de lá para a área, hein? E o Jorginho também. Os dois zagueiros do Grêmio para a área para buscar o cabeceio. Vamos com o Ronaldo. Autorizado o Ronaldo. Vem o levantamento. Sobe bem para fazer o corte o Vitor. Ela sobra com o André Silva, coloca na frente e a falta. Sidraque marcou, Luizão não gosta da marcação do Sidraque. Passa ali o Luizão no alto do seu vídeo, fica o Sidraque. Mais uma falta para o Grêmio. O Edinho disse durante a semana que não jogaria na retranca, né? Não jogaria defendendo.
Pelo menos até aqui o time vai cumprindo as faltas cometidas, é a segunda do Vasco. O Grêmio já fez 7 faltas. Vamos com o Ronaldinho para a cobrança da falta. Chaide na área, Goiano também. Aí vem o levantamento, vai direto Caetano. Foi lá, mão esquerda e colocou para escanteio. De novo para você. Olha só. O tapinha do Caetano agora. Escanteio, pressão do Grêmio. Passamos dos 9 minutos do primeiro tempo em São Januário. Aí o Palinha na cobrança do escanteio. Aí a bola curta com o Ronaldo. Chega bem o Luizão na marcação. Bola volta com o André. De longe experimenta apenas o tiro de meta. Copa 98. A Globo é mais Brasil. Brahma Guaraná. Eles lá. Nós aqui. Amanhã, no Domingão do Faustão, o craque Romário em O Ano Que Você Nasceu. Amanhã, 15 para as 4 da tarde. Vale a pena conferir a participação de Romário amanhã no Domingão do Faustão. Aí o zagueiro Jorginho. Tem 31 anos, o irmão do Júnior Baiano. André Silva. Passamos dos 10 minutos. Primeiro tempo segue 0 a 0 em São Januário. Um clima de decisão impressionante como é diferente, né? Você vê aí o Donizete atento e o Grêmio com a posse de bola. Jogo de eliminatória, né? Copa do Brasil, Taça Libertadores. O clima é de decisão, né? O nervosismo do torcedor, o clima que cercou o estádio de São Januário antes da partida. Tudo perfeito, tudo funcionando muito legal por enquanto. Aí o Luizinho para fazer a cobrança do lateral, deixa para o Vitor. Donizete. Chega bem o Chaide, a bola sobra com o Jorginho. Aí Fabinho, campeão da Libertadores no ano passado pelo Cruzeiro, Fabinho. De novo o Jorginho, Luizão aperta. Bem no trabalho o Nasa. Sobra do Chaide. Aí Ronaldo. Fabinho. Fica por baixo, bem o Nasa, mas a bola espirrada sobra com o Goiano. Deixa André Silva, faz o giro com o Ronaldinho. E o Valmir na direita, soltinho, ó. É pra ele. Aí vem o Valmir. Chega Pedrinho na marcação. Valmir faz o levantamento, vai o Palinha. Foi bem o Vitor, a sobra do Ronaldo. Lá atrás para fazer o corte, Luizinho. A bola voltou no Fabinho. E o Odivan tirando com o Luizão. Bola com o Jorginho. Faz o giro, Chaide. Fabinho de primeira com o Goiano. Palinha e Guilherme. Aí o Grêmio. Olha o Palinha. Usa habilidade. Aí marcado pelo Felipe. Encosta o Nasa, ele trabalha com o Ailton. Devolução é no Palinha. É o segundo jogo do Palinha. Os dois contra o Vasco por enquanto. Valmir. Bola curta com o Ailton. De novo o Valmir. Devolve no Ailton. Tenta um tiro cruzado e o Caetano esperto. Vai para fazer a defesa. Pois é, Branco. Está ao nosso lado hoje aqui na transmissão da Globo. O Grêmio mesmo jogando fora, vai para cima, não, Branco? Não, o Grêmio tá jogando com muita personalidade. Até então, está tendo as melhores ocasiões. E está sendo mais perigoso, está sendo mais audacioso que o Vasco. Passamos dos 12 minutos. E olha, o Vasco não perde em casa há 13 anos. Taça Libertadores da América. É uma invencibilidade importante, né? Se o Vasco não perder hoje, não significa que ele vai sair classificado. Em caso de empate, a disputa da vaga nos pênaltis. E mais uma falta forte no jogo sobre o Juninho. Pedrinho. Aí o Valmir na marcação do Pedrinho. Felipe. Faz o corte em cima do Goiano. Aí o Chaide despachando para o ataque, não tem ninguém. Chega o Mauro Galvão. Movimenta, movimenta! Este Vitor. Aí o Donizete. Trabalha na bola curta. Traz para o meio o Donizete. Luizão briga muito. A devolução é boa. Donizete e Juninho. Chega o Goiano, aperta na marcação. A bola para o Donizete e o impedimento. Um ataque do Vasco. O Grêmio que usou na última quarta-feira essa linha do impedimento vai repetindo por enquanto.
E é um problema pro assistente, não, Zé Roberto Reit? Trabalhar o jogo inteiro com a chamada linha do impedimento, que é quando a zaga sai para forçar o impedimento que nós estamos vivendo agora. É, mas eu tenho dúvidas com relação ao lance. Aqui dentro da área, o jogador do Grêmio dava condição. Eu acho que foi mal marcado esse impedimento. Exclusivo. O Fantástico desvenda o esquema da quadrilha que falsifica documento de carro importado sem deixar vestígio. Veja amanhã no Fantástico. Aí, Luizão. Marcado por dois jogadores do Grêmio. Jorginho e Valmir. Recebe o Felipe. Este o Pedrinho e de novo um impedimento. O ataque do Vasco. Copa 98. A Globo é mais Brasil. Linha Volkswagen 99. Mais potência e segurança. Aí você está vendo o Pedrinho. Olha, eu perguntei ao técnico Edinho quem comanda a linha do impedimento da equipe do Grêmio. Ele disse que não tem linha do impedimento. Aliás, essa foi uma das surpresas para ele mesmo lá em Porto Alegre. Por conta dos jogadores, o Grêmio adotou essa tática. Luizão. Aí o Donizete, a bola é boa. Donizete Danley. Esperou a bola entrar na área, não. Para poder defender com as mãos o Danley. A volta do Juninho. Passamos dos 15. E a falta do Ronaldinho sobre o Juninho. Torcida gosta. Juninho leva a melhor. Donizete. André Silva. Contra-ataque do Grêmio. Aí o Guilherme. Ailton. Este Fabinho. Valmir está pedindo solto na direita. Pode fazer a inversão. Mas ele prefere trabalhar com o Jorginho. Faz o giro André Silva. Começa com o Scheid. Você sabe, no outro zagueiro do Grêmio é o Rivarola, que está com a seleção paraguaia para a disputa da Copa do Mundo, que começa em 4 dias. Na próxima quarta-feira, 12:30. Brasil e Escócia. 2 horas antes do jogo, você vai curtir toda a festa de abertura. Na próxima quarta. O Vasco não perde em jogos disputados no Rio há 5 anos para o Grêmio, para o adversário de hoje. É uma invencibilidade, né? O Grêmio não perde para o Vasco há 10 anos no Sul e aqui no Rio. É o Vasco que não perde para o Grêmio. 5 anos. E este ano o Vasco jogou 14 vezes aqui em São Januário. Foram 10 vitórias, 2 empates e só 2 derrotas para Corinthians e Palmeiras no torneio Rio-São Paulo. Aí o Fabinho na cobrança. Recebe o Scheid. Jorginho Goiano. Luizão passou ali lotado na marcação. Vem o Goiano. Juninho. Rouba bonito. Faz o giro. Fabinho faz a falta sobre o Juninho. Mauro Galvão na cobrança. Pelo alto Jorginho. Na direita com o Valmir. Este é Luiz Carlos Goiano. Trabalha com o Palinha. Busca André Silva na esquerda. Aí o lateral do Grêmio. E a falta do Vitor sobre o André Silva. O Vitor faz aquele sentido negativo com o dedo direito, com o indicador, né? Não, não foi falta, não. Mas foi marcada pelo Sidraque. Chegando o Ronaldinho para fazer a cobrança. Passamos dos 17 minutos. É a Libertadores para você. 0 a 0 Vasco e Grêmio. E vem o Vasco, aí o Juninho. Que lance do Pedrinho. O Lizete ficou no comando, impedido, inteligente, o Pedrinho não tocou. E na sequência o lateral para o Vasco. É, o clima continua quente entre os jogadores, né? É, o Cidrec Maria agora chama os dois jogadores, vai mostrar cartão amarelo para o André Silva e para o Pedrinho. Portanto, cartão para o André Silva e para o Pedrinho. Depois do toque em lateral, os dois ficaram discutindo. De novo bate-boca dos dois aí. Os cartões amarelos, por enquanto, 2 para o Grêmio e 1 para o Vasco. Tem ninguém no ataque do Grêmio. Vai recomeçar com tranquilidade
o time do Vasco com o goleiro Caetano. Passamos dos 18 minutos do primeiro tempo. Uma tarde de sol, 24 graus no Rio de Janeiro. Felipe. Aí o Pedrinho domina, mas sai com bola e tudo pela linha de lado. Portanto, lateral para o Grêmio. Inédito e exclusivo. O novo clipe e o novo visual de Madonna. Amanhã, no Fantástico. O Paulinho é o jogador encarregado da armação das jogadas do Grêmio. O técnico Edinho quer que ele balanceie as opções, tanto pela direita quanto pela esquerda. Variar sempre as jogadas. Falta de Nasa sobre Palinha. Impressa o Grêmio. Está chegando o Goiano para fazer a cobrança. Aí você está vendo o Palinha. Aos 30 anos, o Palinha já ganhou 3 Libertadores. 2 pelo São Paulo e o ano passado pelo Cruzeiro. André Silva buscando o Guilherme. Mauro Galvão. Dando uma de xerife o Mauro Galvão. Goiano. De novo o André Silva. Scheide. Além o Nasa, descendo vazio, buscando o Vitor. E a falta, o Sidraque está marcando a falta, os jogadores do Grêmio reclamam, mas foi clara a falta do Fabinho sobre o Vitor. O técnico Antônio Lopes assistia ao jogo lá na cabine, como costuma fazer, se comunicava com o auxiliar técnico, com o Cortella, por celular. Foram tantas ligações, umas 7 só nesse início do jogo, e já resolveu descer e está aqui embaixo. Portanto, o Antônio Lopes abandona a tribuna e já vai para o banco na marca de 20 minutos do primeiro tempo em São Januário. Aí o Juninho, habilidoso, buscando o Luizão, muito forte. Evita a saída, Luizão, encosta o Felipe. Ele prefere o lance individual. Agora sim o Felipe. Tem o Juninho, o Donizete para a área. Sai o Pedrinho, o Felipe busca a jogada individual, o lance é lindo. Olha o Felipe, o tiro cruzado do Felipe. Vai pela linha de fundo, Copa 98, a Globo é mais Brasil. Cerveja Kaiser, Brasil na Copa, Kaiser no copo. Que lance do Felipe, olha só. Habilidoso Felipe. É uma realidade, já o Branco que é da posição, nos chutes a gol, 4 chutes do Grêmio. Contra um do Vasco. Aí o Pedrinho. É, aos 21 minutos o primeiro chute do Vasco. Aí a falta sobre o Pedrinho. Tá reclamando o Jorginho, que já tem cartão amarelo. Reclama também o Valmir. O Edinho vem ali à beira do campo, o Sidraque aponta para o Edinho. Será que ele está expulsando o Edinho? Expulsou o Edinho reclamou muito dessa falta, agora o Edinho discute com o Jorginho, deu uma piscada de olho para o Jorginho para dizer que a discussão dele era com o jogador do Grêmio. Está expulso o Edinho, aí o Edinho, técnico do Grêmio, 43 anos. E Roberto, acho que ele conseguiu desta vez se manter por aqui. Conseguiu iludir aí o Sidraque para ali. É, o Sidraque então fez uma ameaça ao Edinho, pelo jeito, né? Na próxima, você vai expulso. Aí o Edinho. E vamos para a cobrança de falta com o Pedrinho. Pressão do Vasco. O Grêmio começou melhor, ofensivamente falando. O Vasco vai equilibrando o jogo em São Januário. Aí o Pedrinho, o Odivan na área. Donizete, Mauro Galvão, vem o Pedrinho. Aí o Vitor, a bola passa, vai saindo em escanteio. O desvio do André Silva, escanteio para o Vasco. O suficiente para a torcida do Vasco fazer a festa e soltar o grito de Vasco, Vasco. Mas é que o Darley tentou evitar, mas não conseguiu. Juninho na cobrança do escanteio. Os escanteios, 1-1 agora. Lateral para o Vasco, Vitor. Felipe. Mas eu ia dizer do Felipe, pedir a opinião do Branco, que é da posição, conhece a posição, já é uma realidade o Felipe, não, Branco? É um grande jogador e com certeza nas próximas convocações de seleções depois da Copa do Mundo vai estar presente. Melhor o Vasco, Branco? O Vasco fez a primeira grande jogada aos 20 minutos e fez com que a equipe acordasse um pouco. E pela lateral do campo que eu acho que o Vasco tem que jogar.
E o Felipe é o único jogador do Vasco que participou de todos os jogos da Libertadores até aqui. Veja como o Donizete fica irritado, né? Sai, desmarca-se, todo o esforço em vão e não recebe a bola. Jorginho, Valmir, de primeira para o Goiano, vai o Luizão. Aí passa mal a torcida, solta aquele ar, né? Não gostar, não se conformar com o erro do seu atacante. Vitor, é a falta do Vitor sobre o André. Passamos dos 23 minutos e 50. Veja de novo a falta do Vitor sobre o André Silva. Valendo uma vaga na fase semifinal da Taça Libertadores da América. Goiano. De novo André Silva. Desmarca-se o Palinha, mas atrás o Fabinho. Ele trabalha com o Fabinho, aí o Palinha. Chega Luizinho e a falta do Luizinho sobre o Palinha, por baixo. Cobrando o Palinha. André e Palinha. Outra falta do Luizinho sobre o Palinha, que agora fica sentindo. Tudo bem com o Palinha, levanta-se o Palinha. André Silva, buscando o Guilherme, com ele Mauro Galvão. Chega Felipe na sobra, o Ailton também. Donizete brigando, mas o Fabinho corrige. Coloca para a briga lá do Guilherme, a sobra do Ronaldo. Guilherme, tentou a jogada no Ronaldo, olha a chance, Caetano! Volta com o André Silva, tem o cruzamento, Vitor desvia, escanteio para o Grêmio. Que defesa do Caetano! Ele que é o terceiro goleiro do Vasco, olha só, cara a cara. E a bola não bateu no goleiro não, ele foi para defender mesmo. O gaúcho Caetano que começou nas categorias de base do Grêmio. Veja ele aí. Vamos para a cobrança de mais um escanteio para o Grêmio. Continua 0 a 0 em São Januário. Aí o Palinha, tem um levantamento. Foi bem o Odivan. E a bola sai diretamente pela lateral. Na marca dos 25 minutos. É o primeiro tempo para você, ao vivo de São Januário. A Taça Libertadores 0 a 0. O Vasco da Gama e Grêmio. Marcando a reversão, o Sidraque Marinho dos Santos. É interessante que não aprendeu ainda a bater lateral, o André Silva. Vitor, torcida gosta. É a falta do Ronaldo sobre ele. Para fazer a cobrança de falta, o time do Vasco. Luizinho. Veja a marcação do Fabinho. Bola curta com o Vitor. Juninho e Luizinho desentenderam-se ali. O Grêmio leva melhor. Aí o Palinha. É o Guilherme no comando. Chega bem o Nasa. Sobra do Palinha. Vai o Mauro Galvão. Presença do Mauro Galvão, né? Como joga fácil o quarto zagueiro do Vasco. Aí o Valmir, bonito corte no Felipe. Ailton, já chegou o Felipe. De novo o Valmir. Aí o Goiano recebe. Aí o Guilherme para a área. Goiano no Palinha, Palinha para Guilherme. O Divan bem. Cortando no vazio para o Donizete. Aí na velocidade. Chega o Fabinho na marcação e a falta. O Donizete fica pedindo cartão para o volante Fabinho. Mas o Sidraque marcou a falta. Passamos dos 27 minutos. Está revendo o lance e a falta. Continua 0 a 0 Vasco e Grêmio. Nas faltas cometidas, 15 pelo Grêmio e 9 pelo Vasco. De novo o Vitor. Vem o André Silva. Faz bem a antecipação o André Silva. Ronaldo. Mauro Galvão. Aí o Luizão, chega Jorginho pelo alto. Guilherme, de novo Ronaldo. Tem apenas 18 anos esse Ronaldo. Ronaldinho, muito habilidoso. Vitor nele. Olha só o elástico do Ronaldo no Vitor. Que plástica, né? Na hora de passar acabou errando. Briga o Guilherme. Ganha. Jogada no Goiano. Aí lá atrás o Felipe com o Nasa, ele sai jogando. Do Nasa para o Felipe. Contra-ataque do Vasco, Donizete. Chega no Luizão, na esquerda no Pedrinho, perdão. Ele poderia ter tentado o Luizão no alto à direita, né?
E uma bonaza. Muito bem o Jorginho. Com o peito ajeita para Fabinho. Ronaldo, este goiano, recebe André Silva. Ronaldo foi campeão mundial, sub-17, no Egito. Palinha. Fabinho trabalha com o Ailton. De novo Palinha. Aí o Nasa chegou, dominou. Houve o choque pelo alto dos dois, olha só. E o Cidrac marcou a falta. Goiano. Valmir, deixadinha para o Ailton. De novo no Valmir. Sai o Guilherme, vem para receber, mas Luizinho, antecipação, precisa. Contra-ataque do Vasco. Olha o Donizete. Luizão na esquerda. Marcação do Fabinho, como um leão em cima do Donizete. A disputa fica muito interessante. E agora a falta do Donizete. Copa 98. A Globo é mais Brasil. Raider, a chuteira da torcida brasileira. Amanhã no Domingão do Faustão, o craque Romário, em O Ano em que Você Nasceu. Amanhã, 15 para as 4 da tarde, no Domingão do Faustão. Goiano com André Silva. Marcação é do Juninho. Vem o Juninho. E o bote tomou. Luizão entre os dois zagueiros do Grêmio. Jorginho, presente para o Donizete. Chad na marcação, aí o Donizete. Melhor para o zagueiro do Grêmio. Jorginho joga no vazio com o Scheid. Aperta o Donizete. E toca a bola. Em lateral para o Grêmio. Quando passamos dos 30 minutos deste primeiro tempo em São Januário, continua 0-0. Desta forma, a disputa da vaga será na cobrança de pênaltis. Se terminar empatado o jogo. Aí o Luizinho. Chega o Nasa. Ailton com ele. E o Scheid para o Palinha. Ganha bem do Felipe. Ailton. Recebe Jorginho. Faz o giro à direita com Valmir. Veja que o Pedrinho vem na marcação. De novo Ailton. Palinha vem, pede na bola curta. Ele prefere trabalhar com o Valmir. Goiano e Jorginho. De novo o Goiano, faz o giro. Aí o Palinha pelo comando. Guilherme, jogada com Ailton. Acertando os passes do Grêmio. Ailton no cruzamento. Vem o Juninho. Mas a bola volta de novo no Ailton. Os jogadores do Grêmio ficam reclamando uma falta. E o jogo está valendo. Aí o Odivan. Jorginho. Ailton. Valmir. Errou um passe de 2 metros ali o Valmir. Felipe chuta contra o corpo do Goiano. Aí o Ronaldo recebe a falta. E já é o Ronaldo e o Luizinho que chegou por trás no carrinho. A falta marcada em favor da equipe do Grêmio. Cidrac Marinho dos Santos é o juiz desta partida em São Januário. Passamos dos 32 minutos de partida no primeiro tempo. A falta na intermediária, Ailton ajeita com muito carinho, hein? Será que vai experimentar o Ailton? Ailton quer a barreira. Vai o Ailton para a cobrança, ficou para ele mesmo. Ele solta a bomba, Copa 98, a Globo é mais Brasil. Super Pique Itaú da Copa, faça já o seu. Evidências do Passado, filme inédito, hoje depois de Torre de Babel, em Supercine. Aí o Luizão, presente para o Ronaldinho. Felipe e Ailton. Sobra do Mauro Galvão, brigou o Palinha. E a falta, entrou realmente com um jogo perigoso sobre o Mauro Galvão, marcou corretamente o Cidrac. Mão José Roberto Reitz. É, marcou, a entrada foi de cima para baixo. É o que caracteriza a jogada perigosa, inclusive uma jogada que tem e pode trazer dano para o adversário, porque quando dá o toque, é sempre na parte desprotegida. Donizete, volta do Guilherme sobre ele. Guilherme, que além de artilheiro, é o capitão do Grêmio.
Donizete. Recebe Felipe. Aí o Juninho. Marcado pelo Fabinho, tem o Vitor na direita. Chega o Guilherme na marcação. Você viu ao fundo o grito do Antônio Lopes. Abre, Vitor. E o Grêmio sai jogando de novo. Convidado especial da Rede Globo. O lateral branco está conosco. E o Grêmio só tocando e vai dominando o jogo, Branco. O Grêmio tranquilo, tocando muito bem. Eu acho que o Vasco ainda não se encontrou no jogo. Está tendo uma dificuldade muito grande de jogar pelas laterais, porque o Edinho colocou o Ailton aqui na direita marcando as subidas do Felipe e colocou o Ronaldo marcando o Vitor, quer dizer, está dificultando muito a equipe do Vasco. Olha o Juninho, chegando o Vasco, tem o Luizão, o Donizete, cruzamento, o Darley! Tem o Darley! Copa 98! A Globo é mais Brasil! Vai, Juninho! Brahma Guaraná, eles lá, nós aqui! Contra-ataque do Grêmio. Palinha. Antônio Guilherme. Havia ficado impedido o Guilherme. Quando o jogo prosseguiu, o Vasco levou a melhor, está valendo. Aí o Fabinho. Recuperação, Juninho. Luizão. No lado do campo, vem o Vasco agora. Aí o Luizão. Chade na marcação. Tem o Pedrinho. Luizão, vai para cima. O grito do Antônio Lopes pedindo pênalti, Luizão saiu com bola e tudo pela linha de fundo. Veja o Antônio Lopes ali ao fundo. Vamos, Luizão, vamos lá, Luizão. Aí o lance de novo. Houve rigorosamente nada, bola normal. E o Luizão tentou uma de malandro se jogando e o Sidraque não foi na dele. Aí sai jogando o Darley para o Grêmio. E, ó, dois tricampeões em campo, né? Vitor e Palinha. E os mesmos três títulos. Dois pelo São Paulo, 92 e 93. E o ano passado pelo Cruzeiro de Belo Horizonte. Um para cada lado. Passamos dos 35. Vasco Grêmio 0 a 0. É a Libertadores em São Januário ao vivo para você. Aí a falta para o Vasco. Juninho vai chegando para a cobrança. O Vasco já fez três gols de cabeça na Libertadores, todos com o Luizão. Vem Juninho na cobrança. Veja o levantamento, vai o Luizão, vai vir o Darley socando. Sobra de Pedrinho. Veja a marcação do Ailton. A disputa é boa. Aí ele trabalha com o Felipe. O corte em cima do Palinha. Ganha bem do Goiano. Trabalha Luizão, Felipe, a sobra do Juninho. Prefere a jogada na direita com o Vitor, levanta Luizão. Guilherme curte uma de zagueiro. Ele que é atacante. Aí Ronaldinho, contra-ataque do Grêmio. Aí o Vitor recuando para o goleiro Caetano. O técnico Antônio Lopes se desespera com o Juninho, ele quer que ele encoste mais no Luizão e dê mais oportunidade, mais parte de gol para o Luizão no ataque. A impressão que dá, Branco, é que depois que o Antônio Lopes foi para o banco, começou a gritar com o time, usar aquele lado, lá do campo, lado direito, o Vasco melhorou no jogo. Ele sentiu que a equipe não estava bem, preferiu descer, ficar ali no banco para passar as instruções mais de perto. Passamos dos 37 minutos. Aí a disputa, o Ronaldo chegou forte em cima do Juninho, vai tomar cartão. Aí cartão amarelo, portanto, para o Ronaldinho. Copa 98, a Globo é mais Brasil. Linha Volkswagen 99, mais potência e segurança. São as emoções da Taça Libertadores, fase de quartas de final. Vasco, no ano do centenário, já conquistou o título do Campeonato Estadual do Rio de Janeiro, mas sonha em ir a Tóquio, né? No ano do seu centenário. E o Grêmio quer o tri da Libertadores. Aí Luizinho. Tá valendo, não saiu não. Mas atrás com o Vitor. Luizão na área, levantamento. Saide. A disputa do Guilherme com o Odivan. Melhor para o Guilherme. Palinha, Fabinho, devolução para o Palinha. O Odivan chega na marcação, protege o Palinha. Foi puxado pelo alto e o Sidraque marcou. O Odivan não concordou não com a marcação, né? Vamos ver de novo? Olha aí. Usa a mão esquerda.
segura o Palinha e ele marca a falta. Scheid recebe Valmir na direita. Passa o Ailton, tem o Palinha no comando. A evolução do Palinha não foi legal, não. Mauro Galvão. Jorginho de novo, Mauro Galvão. Juninho e Luizinho. Busca a jogada no ataque com o Luizão. Pelo alto, Scheid. Valmir. Aí o Valmir. Mas vem o giro. Recomeça com o Scheid. Inverte agora para André Silva. Marcação do Juninho. Olha o André. Aí o Vitor. Olha só o drible da meia-lua do André em cima do Vitor. Uma vez deu certo. Na segunda não deu não. Vitor leva melhor e acaba recebendo a falta. Copa 98. A Globo é mais Brasil. Olha o Vasco aí no contra-ataque. Luizão. Tem o Pedrinho na área. Vem o Luizão. Cruzamento para o Pedrinho. Desviou. O cruzamento, aí o Pedrinho, o desvio sutil de quem sabe, no contrapé do goleiro Darley. Pedrinho 16, explode São Januário. De novo, por outra imagem para você, o lance do gol do Vasco. Agora Vasco 1, 40 minutos, segundo gol do Pedrinho, os dois contra o Grêmio, quarta e hoje. Nos 9 jogos do Vasco na Libertadores 98. Portanto, o Vasco sai na frente e olha branco. A questão do lado direito acabou funcionando exatamente com o Luizão. O Vasco faz 1 a 0 e dá uma outra cara para esse jogo, branco. O Grêmio fez a linha de impedimento, não fez bem a bola pela linha de fundo, cruzamento. Aquilo que o Lopes queria, saiu o primeiro gol do Vasco. E amanhã no Domingão do Faustão, o craque Romário em um ano em que você nasceu. Amanhã, 15 para as 4 da tarde, no Domingão do Faustão. É, e o curioso é ouvir o técnico Edinho dizer que não é recomendação dele. A defesa aplicar a linha do impedimento. Aí Mauro Galvão. Só lateral para o Grêmio. Passamos dos 41 minutos. Que festa faz a torcida do Vasco. Emocionante. Como aconteceu quarta-feira, a torcida do Grêmio deu um show no Estádio Olímpico em Porto Alegre. Mais de 30 mil pagantes. A torcida do Vasco hoje também faz a sua parte. Esse duelo aí, Palinha, Luizinho, olha a festa para você. A bonito São Januário. Mais uma falta do Luizinho sobre o Palinha. Aí Palinha, levantamento para o Guilherme, bem o Odivan. Sobra do Ronaldo. Marcado pelo Nasa, pelo Luizinho. Palinha, bola curta com o Goiano. Aí o Grêmio. Aí o Goiano, de longe. Agora toca no Nasa. Aí o Pedrinho esforça-se muito. Mais um escanteio para o Grêmio. Olha o gol de novo para você. Que toque do Pedrinho, né? Teve um grande momento. Primeiro semestre para o Pedrinho de afirmação com a camisa 16 do Vasco. Ronaldinho na cobrança. Aí Goigano. Sobra do Ailton. Ganha bem do Felipe. Ronaldinho, outro corte em cima do Felipe. Olha o Palinha. Luizão, muita raça de Luizão. Tem o Donizete na direita. A virada com o Pedrinho. Contra-ataque do Vasco. Mauro Galvão vai curtir, mais de atacante. Aí o Donizete na frente, impedido. Mas o Sidraque não marcou não. Deixa o jogo prosseguir. Ronaldo, passamos dos 43 minutos.
1 a 0, Vasco vencendo em São Januário. Aí o Valmir. Ronaldinho. Este Luiz Carlos Goiano. De longe, Mauro Galvão. Quanta habilidade do Felipe. Aí Valmir com ele. E só lateral. Copa 98. A Globo é mais Brasil. Raider, a chuteira da torcida brasileira. Finalzinho para você do primeiro tempo. Vasco 1, gol de Pedrinho, 0 para o Grêmio. Valmir. José Roberto White, 44, trabalho do Sidrack nesse primeiro tempo, White. É um trabalho tranquilo, um trabalho bom, botou o jogo na mão, tanto que você quase não me acionou, sinal de que o árbitro está andando bem. E eu espero que no segundo tempo ele mantenha o mesmo comportamento. Uma entrou em campo mostrando, logo com 2 minutos, um cartãozinho. Se lá no primeiro jogo tivesse acontecido isso, não teria havido a pancadaria que aconteceu. Boa arbitragem. Instantes finais do primeiro tempo, 1 a 0, Vasco vai vencendo. Juninho. Veja a marcação do Goiano. Aí carrega o Juninho, busca a jogada individual. Marcação dupla ali do Goiano e do Jorginho. Fabinho. Passamos dos 45. De novo o Vasco. Luizinho para Luizão. E na frente Luizão, Darley. Saiu bem para fazer a defesa. É impresso o Darley. Aí Ronaldinho. Adiantou um pouco demais o Luizão, né? Felipe com a linha melhor para o Felipe. Veja o Felipe, muita habilidade. É mais um dos canhotos que surgem no futebol brasileiro, sempre com muita habilidade. Lateral para o Vasco. Fabinho e Felipe. Olha o Fabinho. Olha para Vitor. Olha o Vitor. Esse grito aí foi do Antônio Lopes. Só tiro de meta para o Grêmio. Já tem um show do intervalo para você. Muitas informações. O gol do Vasco, os melhores momentos. Já no show do intervalo. Apita Sidrack Marinho. Fim de papo no primeiro tempo em São Januário. De 1 para o Vasco. Gol de Pedrinho. 0 para o Grêmio. Renato Ribeiro e conseguir criar também em termos ofensivos. Olha o Antônio Lopes, e o Vasco volta com a mesma formação. Lopes se adiantou que o Juninho está muito gripado e lá pelos 10 minutos deve ser substituído. O Grêmio também com a equipe que terminou o primeiro tempo, Edinho, qual vai ser a proposta da equipe nesse segundo tempo? Portanto, vamos para o segundo tempo em São Januário. O Vasco vai vencendo 1 a 0 o gol do Pedrinho. Aí o Sidrack Marinho dos Santos tirando de um recurso liberar o seu estádio. Tá certo o Sidrack. Nesse instante ele autoriza, bola rolando, começa o segundo tempo em São Januário. Um para o Vasco, gol do Pedrinho, 0 para o Grêmio. Vale uma vaga na semifinal, a Taça Libertadores. Aí o Ailton. Mas o giro com o Ailton de novo. Marcado pelo Luizão. Recebe André Silva. Ailton. Aí o Vitor só na bola. Dominou bem o Vitor, o corte em dois. Com velocidade o Vitor. Juninho. Aí o Juninho. Agripado o Juninho. Vai sair daqui a pouco. O Ramon já está até no aquecimento, inclusive. Olha o Luizão. Um toque sutil, tirou o side. Donizete na área. Atenção. Pode vir cruzamento. O Pedrinho pode ser de primeira. Experimentou. Vai bem o Donizete. Soltou para o lado contrário. Daquele que o Donizete foi. Atirou-se o Donizete. E foi pro lado direito do Darley. E o Darley rebateu do lado esquerdo. Leva sorte o goleiro do Grêmio. E agora a falta. Olha só, no chute do Pedrinho. Olha o Darley. O Donizete passou pra direita do goleiro, né? E a bola veio pra esquerda dele. Na sequência, esta falta do Luizinho sobre o Palinha.
É um outro duelo do jogo, né? A marcação individual do Luizinho no Palinha. Ailton. Olha a porta, Pedro! Amigo! André Silva. Guilherme. Não alcança. Chega o Nasa. Luizão. Jorginho Scheid. Vamos ver o Danley. Não pode usar as mãos. De novo o Jorginho. Começa com o Danley. Atira para o ataque. Ela vai chegando no Palinha. Faz o giro Palinha. Ronaldo. Guilherme. Palinha. Bom lance do Palinha. Mauro Galvão com ele. Corpo a corpo. Sidraque manda a cegueira. Eu achei que o Mauro Galvão foi em cima do corpo do Palinha, derrubando, não querendo jogar a bola. Já jogou depois que o Paulinho já estava fora. O Palinha já estava fora. Foi falta. Juninho, Donizete impedido. Mas é o corte do André. Sidraque manda seguir o jogo. Aí o Scheid. Jogada com o André Silva. Recebe o Palinha. Faz uma falta de Nasa sobre Palinha. Olha o lance do Palinha com o Mauro Galvão agora. Aí, José Roberto Wright. Exatamente o que eu disse. O Mauro Galvão foi em cima do Palinha, tirou-o da jogada e saiu jogando limpo com a bola. Falta, claro, que não marcou. E o jogo agora está ficando um pouco perigoso, um pouco chato, porque como o Grêmio está tentando jogar, o Vasco da Gama está fazendo aquilo que o Grêmio fez lá em Porto Alegre nessa semana. Matando a jogada no meio de campo com um pouco mais de força. O Sidraque tem que abrir o olho para o jogo no espaço. Olha o Palinha com o Nasa. Ele recebe a 11ª falta dele, Palinha, no jogo. Cartão amarelo para o Nasa. A falta foi por trás. Reveja. Correta a marcação da arbitragem, mostra o cartão para o Nasa. Você tinha visto há pouco dos números, 17 faltas recebidas pela equipe do Grêmio, 10 do Palinha. Então são 18 recebidas pelo Grêmio, 11 do Palinha que está aí. Dali normalmente as faltas para a equipe do Grêmio são cobradas pelo Ronaldo ou pelo Goiano. E a falta é muito perigosa contra o gol do Vasco. A preocupação do Caetano. Grito do Caetano, ele volta para sua trave esquerda. Sidraque pede agora para os jogadores ficarem na posição correta. Ronaldo, Goiano e Fabinho. Ronaldo pega bem nessa bola. Vamos para a cobrança da falta. Autorizado o Ronaldo. Vai para a bola o Ronaldo, olha que perigo. Apenas um tiro de meta. Copa 98, a Globo é mais Brasil. Super Pique Itaú da Copa. Faça já o seu. São as emoções da Taça Libertadores da América. Fase de quartas de final. Vasco e Grêmio, clássico brasileiro. Por enquanto, vai dando Vasco, vencendo por 1-0 e conquistando a classificação. Ailton. Aí o Valmir. Felipe na marcação, escorregou-se. Valmir, cruzamento, Mauro Galvão. Arranca aplauso do torcedor do Vasco. Aí Goiano. Faz o giro com o Jorginho. Fabinho. Esse é André Silva. Passamos nos 5 minutos e 25 segundos. 1-0 Vasco, segundo tempo para você. Fabinho. Guilherme. Aí o Ailton. Este é o Goiano. Gostou o Donizete. A jogada com o Guilherme, vai com ele o Mauro Galvão. Felipe também vai, a sobra do Ailton. Bateu pro gol, que perigo, tiro de meta. Em favor do Vasco da Gama. Veja aí o Caetano, tem 25 anos o Caetano, de novo o chute do Ailton para você. O forte Ailton. Convidado especial da Rede Globo, lateral branco. Comecinho do segundo tempo, branco. Eu acho que o Grêmio continua melhor no jogo. O Vasco, lógico, agora vai se fechar um pouco mais até pela vantagem. E o Grêmio vai ter que arriscar um pouco mais, mas tem que ficar atento ao contra-ataque do Vasco. Aí o Jorginho com o goleiro Danley.
E amanhã, no Domingão do Faustão, o craque Romário, em um ano em que você nasceu. Amanhã, 15 para as 4 da tarde, o Domingão do Faustão. Palinha. Mais uma falta. Agora do Vítor sobre o Palinha. O Drake demorou um pouquinho para apitar, porque ele estava com o apito na mão. Aí o Guilherme. André Silva. Faz o giro com o Guilherme. Aí o Ailton para a área. Jogada com ele. Aí no fundo não alcança, apenas o tiro de meta. Copa 98. A Globo é mais Brasil. Brahma Guaraná. Eles lá. Nós aqui. A imagem do São Januário. Público praticamente total, apenas no espaço reservado para a torcida do Grêmio. Nós temos ainda alguns claros. A grande presença da torcida do Vasco. E agora o técnico Edinho conversa com o atacante Zé Alcino, prepara a primeira modificação da equipe do Grêmio. Antecipação do Mauro Galvão, mas a sobra é do Fabinho. O giro de Goiano com o Valmir na direita. Aí o Guilherme. Felipe Guilherme apertou, mas houve a falta do Guilherme, apoiou-se e consequentemente a falta foi marcada pelo Sidraque Marinho. Zé Alcino é um jogador de muita força, para mim deve entrar aí no lugar do Ailton ou do Ronaldo. Eu acho que do Ailton, é um jogador muito forte fisicamente e rápido, um atacante. É uma alteração que pode melhorar então o Grêmio, Branco? Eu acho que o Edinho tá mexendo para tentar empatar o jogo. Ele necessita de fazer um gol, vai colocar mais um atacante. As faltas cometidas, 20 pelo Vasco, 22 pelo Grêmio. E o Branco está certo, vai sair mesmo o Ailton para a entrada de Zé Alcino. Aí o técnico Antônio Lopes, aos 57 anos, 19 meses aí no comando do Vasco. Campeão brasileiro do ano passado. Aliás, aqui estão os últimos dois campeões brasileiros, né? O Grêmio 96 com o gol do Ailton. O segundo gol do Ailton, outro foi do Paulo Nunes. E o Vasco contra o Palmeiras. A decisão do Brasileirão do ano passado. O Mauro Galvão participou da conquista desses dois títulos. É verdade. Bicampeão, né? Vamos para a cobrança de falta aí do Valmir sobre o Pedrinho. Torcida do Vasco solta o grito de Vasco. Incentiva o time que vai vencendo por 1-0. Preocupação do Darley. Veja o Juninho. Vem a cobrança. Sobra de Felipe. Bom lance. Assistente marca impedimento do Pedrinho. Aí a bola para o Juninho. Ele vai completar para o gol e consequentemente vai tomar o cartão amarelo. O jogo já estava parado. Os jogadores do Vasco contestam a marcação do Eduardo Cirilo de Menezes, o assistente número 2. Nesse lance aí, estamos revendo. Aí na repetição para você, José Roberto Reitz. É, não há dúvida, o Pedrinho, o Felipe meteu uma bola fantástica, enviesada, mas o jogador do Vasco já estava antecipando, pelo menos um metro à frente, impedimento claro. Aí sai jogando mais uma vez o time do Grêmio. Vasco 1, Grêmio 0, passamos dos 10 minutos. É a Libertadores valendo a vaga na fase semifinal. Vitor com o Palinha, melhor para o lateral do Vasco. Já substituição do Vasco, vai entrar Ramon, camisa 11, no lugar de Juninho, camisa 19. O teste do Viagra. A câmera secreta do Fantástico mostra se está fácil ou não comprar a pílula da impotência sem receita. Amanhã, no Fantástico. André Silva. Aí o Palinha de novo. Sempre de costas pro gol, Palinha. Ronaldinho. Levanta no Guilherme. Aí o Odivan na marcação por baixo. Guilherme briga. Valendo. Palinha na área. Ele bate direto. Palinha fica reclamando. Abre os braços. Leva as mãos à cabeça. E o Grêmio perde uma grande oportunidade. Olha o chute do Guilherme. Copa 98. A Globo é mais Brasil. Linha Volkswagen 99, mais potência e segurança. E você viu, na terceira repetição da Globo, como o Palinha ficou livre.
E não foi só o Luiz Roberto, o Palinha que ficou desesperado aí, que na verdade a falta de visão do centroavante Guilherme. O Edinho aqui no banco ficou desesperado também, porque as oportunidades são raras e não pode o jogador como o Guilherme desperdiçar, né? Ah, o Palinha e o Goiano também vinha por trás. Essa jogada, para quem é canhoto, no seu caso, né, Branco? Aí fica mais fácil ou não? É porque ele estava praticamente sem ângulo, é muito difícil fazer um gol dali. Os jogadores todos vindo de trás, tu toca para trás, é muito mais fácil. E o Ramon, camisa 11, já está em campo. Portanto, alterações no jogo, entrando Zé Alcino, o time do Grêmio. Zé Alcino leva a camisa 17. E o Ramon, no lugar do Juninho. O Vasco da Gama, o Ramon que tem a camisa número 11. Aí o Zé Alcino para você. Vem de novo o Grêmio. Passamos dos 12 minutos. Segundo tempo em São Januário, Vasco 1 a 0. O Vasco está participando da sua quinta Libertadores. Nunca chegou a uma fase semifinal. É a oitava Libertadores do Grêmio. Já foi 4 vezes a semifinal. Felipe. Veja a marcação. Felipe. Estava desarmado. Está jogando o Zé Alcino. Leva pelo meio, faz a jogada. E aí a falta sobre ele, cometida pelo Donizete. O Zé Alcino entrou no jogo, cheio de vontade. Ronaldinho. Ele busca o lance com o André Silva. O André Silva não foi. Ela fica fácil para o Luizinho. Fabinho. Pelo alto com o André Silva. Mas o giro Scheid. Inverte com o Goiano. Aí o Goiano. Vem o Palinha. Mas ele prefere a jogada na esquerda com o Guilherme. Domina o artilheiro do Grêmio na Libertadores. Para o Palinha. André Silva. Explode no Odivan. Chega o Ramon. Vai para brigar e ganhar a jogada. Transa o lance com o Donizete. Olha o contra-ataque do Vasco. Chega o Goiano, faz a falta. E o Sidraque está marcando. A falta houve porque a bola já estava fora da disputa, pelo menos 2 metros à frente. Se fosse esse choque lateral, ombro a ombro, que havia acontecido, com a bola em disputa juntinho, não teria havido falta. E fora desse lance, por reclamação, o centroavante Guilherme do Grêmio, camisa 9, levou cartão amarelo. Você está vendo a ponderação aí do Guilherme, o capitão do Grêmio, com o Sidraque. Ah, levou o amarelo. Donizete. Ramon. Aí o Pedrinho. Veja o Pedrinho, trabalha, bola curta. Felipe. Zé Alcino vem na marcação, ele dá para Pedrinho. Mas vem o giro, devolve para o Felipe. Luizão na frente, impedido. Assistente está marcando o impedimento do Luizão. O Donizete vai sair na frente do gol. Mas não adiantou não. O impedimento já estava marcado no ataque do Vasco. De novo o lance, parte o Luizão agora. Veja só para você. Mas não, aquele impedimentozinho mínimo, acho que estava um pouco à frente. Se ele estivesse meio metro atrás, estaria na mesma linha, daria condição legal. Mas esse meio metro à frente, impedimento, não tem o que discutir. Passamos dos 15 do segundo tempo, Vasco 1 a 0 sobre o Grêmio. Olha a Palinha. Aí o Nasa na marcação do Palinha, tá valendo. Briga muito o Nasa e ganha com o Luizinho. Scheid pelo alto. Aí Fabinho. Recebe Ronaldinho. Busca a jogada com o Valmir, muito forte, apenas o lateral. Copa 98, a Globo é mais Brasil. Cerveja Kaiser, Brasil na Copa, Kaiser no copo. Estamos a 4 dias da abertura da Copa do Mundo, na próxima quarta-feira. Brasil e Escócia. A partir das 10h30 da manhã, tudo sobre a abertura da última Copa do Século. Depois tem bola rolando com Brasil e Escócia. E mais um atacante na equipe do Grêmio, Silvinho, camisa 25, ele vai entrar no lugar de Palinha. O Pedrinho foi ali, cobrou o lateral, o Valmir, que tem 30 anos, jogou no Bragantino, Guarani de Campinas.
fazendo sua segunda partida com a camisa do Grêmio, ficou ali reclamando. André Silva, a marcação é do Donizete, Guilherme foi para a área, para ele. Aí Caetano, sobra do Valmir, Pedrinho, protege bonito. Aí Luizão e o contra-ataque. A antecipação do Jorginho foi boa. Valmir. Coloca velocidade na jogada do Valmir. Como briga o Luizão, como briga. Pedrinho. Veja a marcação do Jorginho. José Alcino, tá valendo. Pedrinho queria falta. Sidraque não marcou. É um levantamento. Mauro Galvão. Aos 36 anos, muita experiência. Vai jogando na área. O Felipe chama a falta. E o Guilherme foi na dele, né? E o Vasco aproveita, ganha um tempo. Sidraque marca a falta para o Vasco sair jogando. Amanhã no Domingão do Faustão, o craque Romário, em um ano em que você nasceu. Amanhã, 15 para as 4 da tarde. Fausto Silva e as atrações da pesada do Domingão do Faustão. Ronaldinho com Palinha, de novo com Ronaldinho. Aí Palinha, nasa com ele, a sobra do Odivan. Queria falta o Palinha, hein? Ramon. Este Felipe. E a falta sobre o Felipe. Veja como o Zé Alcino chega e faz a falta sobre o Felipe. Ramon. Passamos nos 18 minutos. Donizete pelo alto, devolução com o Ramon. Marcação do Goiano, briga, Fabinho vai. Aí Luizinho complementa para o Vasco. De novo com o Felipe. Donizete. Com ele o Jorginho. Sidraque marcou a falta. O Vasco levou vantagem. Mas ele marcou a falta. Ele precipitou-se, né? Porque ele poderia aguardar um pouquinho. A vantagem era clara para o Ramon. E ele sairia jogando. Não tem nem essa desculpa que ele está dando com o Edson Sembras de que haveria substituição. A bola tem que ser sempre em vantagem aquele que foi prejudicado. Isso, no caso, havia sido o Vasco da Gama. E vai sair o Palinha. É, confirmando a modificação, o atacante Silvinho, camisa 25, no lugar de Palinha. Pois é, portanto, sai o Palinha no time do Grêmio. Aí a confirmação da mudança para você. Entra o Silvinho com a número 25. Olha o Luizão recebendo na frente, vai bem o Goiano. Convidado especial da Rede Globo Branco, a mudança feita pelo Edinho no Grêmio. É, você vê que agora, com 19 minutos aí, quase 20 minutos de jogo, o Edinho já trocou e colocou dois atacantes. E o Lopes mexeu bem, porque o Ramon vai ser extremamente importante, é um jogador inteligente no contra-ataque do time do Vasco. De novo o Donizete. Acho que a jogada individual. Aí o André Silva chega por trás. O Donizete queria a falta. Ele forçou, atirou-se. Sidraque não foi na dele, não. Aí vem o Grêmio, Zé Alcino. Com velocidade, o Zé Alcino. Pro Silvinho, dominou, virou, preparou para o Valmir. Aí mandou pelo alto, Valmir. Boa oportunidade desperdiçada pelo Grêmio. Copa 98. A Globo é mais Brasil. Raider. Acho que continua caído o Nasa. Vai ser atendido pelo departamento médico do Vasco. O Roberto, passando a fase semifinal, o Vasco não pretende sair de São Januário para o Maracanã. A diretoria do clube vai fazer um esforço para convencer o River Plate a jogar aqui a semifinal. Segundo chutes a gol, 4 do Vasco e 14 do Grêmio. O Valmir chutou pelo alto e o Nasa saindo para ser atendido fora do campo. Passamos dos 21 minutos. Continua 1 a 0 para o Vasco. O gol foi do Pedrinho no primeiro tempo. Aí Goiano. Inverte com André Silva. Lateral do 23 anos. Negociado com o Botafogo, André. Olha o Silvinho. Busca a jogada de fundo. Cruzamento muito forte. Passa por toda a área e vem o Pedrinho. Autor do gol do Vasco, manda para o ataque. Aí não tem ninguém. O Vasco está inteiro a defesa. Jorginho, Valmir.
O Brack está marcando a falta. O Pedrinho não gosta não. Sobre o Valmir, está marcada a falta para a equipe do Grêmio. Foi nada, Zé Roberto Reis? Eu achei que o jogador jogou em cima do jogador vascaíno. O jogador vascaíno saindo. Não houve falta na minha entendimento não. Vamos sair! Nos altos papos, Zeca Camargo discute com os adolescentes como desmanchar o namoro sem ferir o parceiro. Veja amanhã no Fantástico. A versão do Fabinho para o André. Com dificuldade com a bola ali o André Silva. Você está vendo o Silvinho que entrou há pouco. Tem um gol nesta Libertadores do Silvinho. Scheid. Recebe Fabinho. Zé Alcino. Trabalha com o Jorginho. O Vasco inteiro no seu campo de defesa. O Grêmio vem para o ataque. Valmir. Tentou o Goiano, a falta sobre ele. Levanta-se aí o Luiz Carlos Goiano, campeão da Libertadores de 95 pelo Grêmio, campeão mundial pelo São Paulo em 93. Buscando mais uma semifinal de Libertadores para sua carreira. Vamos para a cobrança de falta, vai lá o Ronaldo. Jorginho vai lá para buscar a cabeçada, hein? Aí o Grêmio inteiro para a grande área do Vasco. Vamos para o levantamento, Jorginho. Scheid também. Guilherme na área, vem o levantamento, subiu atrás o Donizete, curtindo uma de zagueiro. Pedrinho, Donizete partiu com velocidade, prendeu o Pedrinho, a mão na esquerda, Luizão na direita, é para o Luizão, colocou na frente, agora Luizão vai para a área, chegou o Scheid, só na bola. Pelo menos foi essa a impressão, faltou explosão mesmo ali para o Luizão finalizar. Que grande contra-ataque do Vasco, em que forma o Pedrinho. Você vê como é importante o domínio da bola. Ele não dominou bem a bola e se perdeu no lance. É verdade, quando ele fez o domínio, a bola foi a uns 2 metros para frente, permitiu a chegada do Scheid. Passamos dos 25 minutos. E olha, daqui para frente é aquele jogo que o coração fica realmente batendo mais forte. Porque é jogo de classificação, é jogo de Libertadores. Pois não, Branco? E aí é o Vasco se defendendo, o Grêmio apertando com 3 atacantes e o Vasco tentando sair no contra-ataque. Isso vai ser até o final do jogo assim. É a tônica do jogo daqui para frente para você. Aí o Luizão e o Scheid. Mais um duelo desse jogo para você. Passamos dos 25 minutos, continua 1 a 0 Vasco. Resultado que dá a classificação ao time do Rio de Janeiro. Donizete. Pedrinho. Faz o giro, habilidoso. De novo com o Felipe. A esquerda do Vasco é muito habilidoso, é muito técnico. Vitor. Recebe pela direita. Luizinho. Veja o Ramon. Marcação do Fabinho em cima dele. Virada para Felipe. Vai para cima do Zé Alcino, balança o corpo. Aí o Zé Alcino toca, a bola vai saindo lateral para o time do Vasco da Gama. Amanhã no Domingão do Faustão, o craque Romário, em um ano em que você nasceu. Amanhã, 15 para as 4 da tarde. Perdeu o Donizete. Tenta sair o Grêmio, aperta na saída de bola o Vasco, Ramon. Vamos ver agora o Luizão. Aí o Luizão, com ele o Goiano. Aliás, o André Silva, perdão. O André consegue tocar e a bola vai saindo. Escanteio para o Vasco. Acorda a torcida do Vasco em São Januário. Mais um escanteio para a equipe do Vasco. Ramon na cobrança. Um apoio da torcida que lota São Januário. O Galvão vai para tentar a cabeçada, o Odivan também. Tem o Ramon na cobrança. Vai lá o Odivan. Atrás o Silvinho. Chama de zagueiro. Sobra do Felipe. Pode até bater pro gol, Felipe. Agora com a esquerda, muito forte. Copa 98. A Globo é mais Brasil. Super Big Itaú da Copa. Faça já o seu.
Imagem bonita de São Januário, estádio lotado, segundo chute do Vasco no segundo tempo no jogo. É aquilo que destacou o Branco há pouco, né? Os chutes a gols, 12 do Grêmio e 5 do Vasco, 2 agora no segundo tempo e os 3 chutes do primeiro tempo. Aproveitamento de 20%, né? 5, fez 1. Guilherme para o Silvinho. Odivan. Vitor na direita. Marcação do Guilherme. Lançou bem o corpo, Vitor. Recebe Ramon. Chegou Fabinho, desarme por baixo. Silvinho. Mas aí tem 6 jogadores do Vasco contra 3 do Grêmio. Agora vem mais o Ronaldo. Aí André Silva. Ronaldinho e André Silva. André Silva busca o levantamento. Aí o Silvinho cabeceou para Caetano encaixar firme. Evidências do passado. Filme inédito. Hoje, depois de Torre de Babel, em Super Cine. Pressão do Grêmio. Jorginho. Recuperação do Vasco, contra-ataque. Esperto Fabinho, hein? Tomada de bola sobre o Nasa. Este Luiz Carlos Goiano. Faz a inversão para André Silva. Hoje é que o Vitor vem. Explode no Vitor, que não quis saber de brincadeira. Dá um chutão para a lateral. Aí o Vitor. Tricampeão da Libertadores, o Vitor. Ronaldinho. Marcação do Luizinho. Ronaldo. Continua com a bola, pode bater. Aí o Caetano vai firme no cantinho direito. Copa 98. A Globo é mais Brasil. Brahma Guaraná. Eles lá, nós aqui. Você viu, Donizete? A bola foi desviada pelo Valmir. Escandeio para o Vasco. É jogo de pura emoção em São Januário. E a torcida do Vasco solta o grito, incentiva o time. Passamos os 30 minutos. O Vasco a 15 minutos da classificação. O Grêmio tem 15 para empatar e forçar os pênaltis. Vamos para o escanteio. Olha lá o Ramon na cobrança. O Mauro Galvão fechado. Apenas o tiro de meta. O lateral Branco está conosco na cabine da Globo aqui em São Januário. Tom Branco, agora 15 minutos. É uma encruzilhada para o Grêmio e um sofrimento para a torcida do Vasco. É, o Grêmio tem de qualquer maneira que fazer um gol para tentar reverter essa situação. O Vasco se defende tranquilamente dentro daquilo que o Lopes passou no, talvez no intervalo. E está tranquilo no jogo, vai tentar segurar esse resultado. Tranquilo, portanto, Vasco. Aí Jorginho. Recebe André Silva. Scheide. Trabalho com o Fabinho. Jorginho. Sul do Vasco vai ao Grêmio, claro. Aí o Guilherme. Silvinho experimenta e a bola vai à esquerda, apenas um tiro de meta. Copa 98, a Globo é mais Brasil. Linha Volkswagen 99, mais potência e segurança. Está vendo aí o Silvinho, São Januário, encardecer lindo no Rio, né? Temperatura cai um pouquinho, 22 graus agora na cidade do Rio de Janeiro. Elcino com a devolução. Valmir, Guilherme e Silvinho na área. É o Luizão que se apresenta ali para marcar. Olha o Luizão, vai para o caminho. Sidraque marca o escanteio. Ele pode até marcar a falta. De qualquer forma, olha só, o Luizão dá um carrinho frontal, é verdade? O Sidraque marca mesmo o escanteio para o Grêmio. Chegamos aos 32. Ronaldinho vai lá para fazer a cobrança do escanteio. Scheide vai para a área. Jorginho também. Olha o levantamento, aí o Guilherme, a disputa, subiu o Luizão, subiu o Vitor, e o Vitor tocou nela, é novo escanteio, veja aí o Vitor, Guilherme empurra o Vitor, eles jogaram juntos no São Paulo, aí o Ronaldo,
Felipe, a bola sobra, vai Silvinho. De novo Ronaldo. Direto para a área, Silvinho. Bola sobra, Goiano, tentou o domínio, Mauro Galvão. Donizete empurrou. Sidraque em cima, marcou. E o Grêmio tem pressa, Ronaldo. De novo é Chuveninho. Zé Alcino, cabeceou, Caetano. Vai lá para fazer a defesa o Caetano. Tem 6 segundos para repor a bola, né? Do goleiro para goleiro, a bola chega às mãos do Darley. O Grêmio agora começa mais mesmo no, na base do levantamento para o chamado chuveirinho para a área, Branco. E agora vai chuveirar, 3 atacantes, faltando aí pouco tempo para acabar para o jogo. E o importante é que o Vasco, para segurar o resultado, tenha muita atenção nessas bolas altas da área. Faltas do Grêmio, 38 do Vasco. Passamos dos 33 minutos. O goleiro Caetano toma cartão amarelo. José Roberto Wright. É o Caetano, pra cobrar. É aquele negócio. Ele está sentindo, né, que o time está sendo pressionado. Ele tenta ganhar tempo. Então jogou para o Sidraque para ver se a bola estava boa. Era óbvio que a bola estava boa. O Sidraque não embarcou na dele e advertiu o cartão amarelo. Muito bem advertido. E tem que dar o desconto no final. Esse acréscimozinho de tempo, porque isso é perda de tempo deliberada. Pouco dos 32 passes errados e não faltas cometidas. Está jogando o time do Vasco, pressão do Zé Alcino ali, o Valmir também. Lateral para o Vasco da Gama. Bom, chegamos aos 34 minutos. Com apoio dessa torcida que lota São Januário, o Vasco vai segurando este 1 a 0. Mas é um clássico brasileiro. O jogo só termina aquele velho ditado do futebol, né? É a hora que não tem jeito, o apito do juiz. Ainda mais em se tratando de um grande clássico. Na penúltima Copa do Brasil, o Flamengo virou o jogo para cima do Grêmio no Maracanã, 2 a 1. De repente o Grêmio foi lá com o Carlos Miguel no finalzinho do jogo, empatou, e com aquele empate o Grêmio ficou com o título. Por isso o futebol é emocionante, e como destacou o Branco, a própria vitória do Palmeiras com gol do Oséias agora em São Paulo, na Copa do Brasil, é lembrado aos 46 e pouco no último sábado. Por isso o futebol é emocionante, mexe tanto com o coração da torcida. Aí o levantamento, vem Guilherme, Paulo Gavão acompanha em cima, ela vai saindo, apenas o tiro de meta, Copa 98, a Globo é mais Brasil. Aí o Guilherme, a discussão mais uma vez com o Vitor, empurra para lá, empurra para cá. José Roberto Wright, essa tensão que o jogo está vivendo, isso está normal? O Sidraque está conduzindo corretamente? Ele está conduzindo corretamente. O que eu estou sentindo agora é que está faltando ele um pouco de perna. Essa falta que foi feita em cima do Ramon, a cerca de 10 metros além da linha do campo central para o campo do Grêmio, ele se encontrava na intermediária do Vasco da Gama. Ele, então, não sei se ele está cansado, não sei se ele está sentindo. O Sidraque é um árbitro que está sendo exigido esse ano, sempre nas partidas finais. Deve estar atuando aí pelo Brasil afora. Então, com certeza, o estado atlético dele, de repente, está um pouco caído nesse momento. É a substituição no Vasco, saiu o Pedrinho, camisa 16, e entrou o Fabrício, camisa 26. Portanto, Fabrício com a 26. As faltas cometidas, 26 do Vasco, 29 do Grêmio. A confirmação da alteração para você. Saindo o Pedrinho, entrando o Fabrício com a 26. E vem Grêmio. Aí o Valmir. Ronaldinho. Fez o trabalho do Ronaldo. Cima dele o Nasa. Vem o Vitor pelo alto. Aperta o Ramon. André Silva e o Fabinho. Fabinho toca mais atrás. Aí a recuperação do Ramon. Mas atento o Fabinho. Rasga e domina. Para o Grêmio. Silvinho. Está jogando o Vasco, Nasa. Aí é o Luizão. Donizete vai para a área, Ramon também. Aí é o Luizão, marcado pelo Jorginho. Aí o Valmir chega na cobertura, o Luizão faz o corte, a pinta. E acaba sofrendo a falta do Valmir, olha só. O
José Roberto Reis, foi falta? Indiscutível, empurrou mala, ele faz a alavanca embaixo na perna do Luizão e com um braço empurra. Falta claríssima, não tinha nem que fazer o gesto de reclamação que ele havia feito. É uma pressão só da torcida para ajudar o Vasco. Vira um caldeirão São Januário. E o Ramon sabe muito dessa posição. Parte o Ramon, direto do Andrei. O Vasco que não marcou nenhum gol de bola parada ainda nesta Taça Libertadores. O Divan, passamos dos 38 minutos. O Vasco 1 a 0, gol do Pedrinho. Passa fácil o Vitor pelo Guilherme. Donizete. Prende a bola o Donizete. É, agora o técnico Edinho vai mesmo para tudo ou nada, vai tirar o Goiano, né, o jogador de proteção, para a entrada do garoto Tinga, um atacante rápido, né, camisa 19. Ele quer o Zé Alcino bem aberto pela direita, o Tinga jogando pelo meio. Branco. Agora uma alteração aos 39 minutos do Edinho. Eu acho que o Tinga está entrando um pouco tarde demais, porque é um jogador que entrou muito bem no outro jogo em Porto Alegre, um jogador rápido, que poderia ter entrado um pouco mais cedo no jogo. Scheid. Jogada com o Guilherme. De novo Scheid. André Silva. Vitor vem na marcação, por baixo, a falta do Vitor sobre o André Silva. Goleiro Danley aí mostrando o relógio. É, o Danley está perguntando o tempo. A imagem de recuperação da Rede Globo para você, para o pessoal do banco. Está querendo saber quando falta. Faltando 6 minutos, Danley. Vai para a cobrança de falta o Ronaldinho. De novo, bola levantada na área do Vasco. É o Grêmio, no sufoco. No finalzinho, o Vasco vencendo 1 a 0. Veja o Zé Alcino. Vem para a cobrança. Aí o levantamento. Bola desviada, vai pelo alto no toque do Silvinho. O Guilherme leva as mãos à cabeça. É apenas um tiro de meta. De novo para você, o desvio do Silvinho agora ali. E a bola foi pelo alto. Copa 98. A Globo é mais Brasil. Brigo, Luizão. O Vasco vai se aproximando das semifinais da Taça Libertadores. O River Plate, que eliminou o Colón, outro time da Argentina, está só esperando. Restam 5 minutos para o Grêmio buscar o empate e forçar a disputa por pênaltis. Ou então para o Vasco segurar esse placar de 1 a 0 aos 40 minutos e meio. Por falta do Luizão sobre o Jorginho. Tem pressa o Jorginho. Ronaldo. Olha a habilidade do Ronaldo. 18 anos apenas, é uma promessa o Ronaldo, mas na sequência ele fez a falta. É o que marcou o Cidrado. Tá sentindo aí o Ramon. Ele calça o Ramon, né? E portanto falta marcada. O Roberto conseguindo a classificação, o time do Vasco vai dar 10 dias de férias aos jogadores agora no início da Copa do Mundo, para depois fazer uma pré-temporada de 15 dias para se preparar para enfrentar o River Plate. Portanto, River Plate, o vencedor deste duelo de São Januário, Barcelona de Guayaquil e Cerro Porteño do Paraguai, os 4 finalistas da Libertadores da América. Se for o campeão, jogará contra o Real Madrid no final do ano em Tóquio. Real Madrid do brasileiro Roberto Carlos. Já está determinada a decisão para Assunção no Paraguai, no caso do Cerro, vira disputar a finalíssima, ou então em Guayaquil, no Equador, sede do Barcelona. 41 minutos e meio. 3 minutos e meio para o Grêmio buscar o gol de empate e forçar os pênaltis. E o Vasco tem esse tempo para segurar este placar de 1 a 0, gol do Pedrinho no primeiro. O Vasco quer aí fazer a terceira substituição, que é o zagueiro Alex, camisa 15, no lugar do Luizão, camisa 9. Mas o Sidraque está impedindo a substituição nesse momento. Portanto, vai entrar o Alex nesses últimos 2 minutos. E o Luizão levou cartão amarelo por demorar a sair na substituição. Portanto, cartão amarelo para o Luizão, aí o Mauro Galvão. E a torcida grita, é Luizão. Você está vendo de novo o momento. Luizão tomou o cartão. 42 minutos e meio. De qualquer forma, seja quem for o time brasileiro na fase semifinal, que grande duelo! Grêmio e Vasco da Gama nesta fase de quartas de final. Pena que o regulamento não permita que duas equipes do mesmo país estejam na decisão. 42
42 e 40. Aí o Grêmio de novo para o ataque. Valmir, Tinga, encosta ali o Ronaldinho, tentou fazer o passe para o Zé Alcino, mas a bola saiu em lateral para o Vasco da Gama. Você está vendo aí o Fabinho, campeão da Libertadores na temporada passada com o Cruzeiro. E o Donizete, com dois gols nesta Taça Libertadores da América. O Donizete, atacante do Vasco. Torcedor do Vasco canta, está chegando a hora. O Vasco da Gama vai se aproximando da fase semifinal. 43 minutos e meio. José Roberto Wright, o trabalho do Sidraque Marinho dos Santos no jogo. É um trabalho de um árbitro de futebol. Apitou aquilo que tinha que apitar. Um jogo difícil, 9 cartões amarelos. 5 para o Vasco, 4 para o Grêmio até o presente momento, colocou a partida na mão. Na semana, no jogo da primeira partida, eu havia dito que o árbitro tem duas maneiras de levar: ou deixa os jogadores se acomodarem e ou quebra o pau ou não, ou ele coloca a partida na mão. O Sidraque nessa partida foi adepto de colocar o jogo na mão, muito bem arbitrado. No segundo tempo, nos 10 últimos minutos, ele cansou um pouco, mas uma boa arbitragem à altura de uma bela partida como essa, Vasco e Grêmio. E agora há pouco, no lance anterior, por reclamação, ele acabou mostrando o cartão amarelo para o lateral Valmir do Grêmio. Estão retificando 5 cartões para o Vasco, 5 cartões para o Grêmio, até o presente momento. Você vê o grito do Antônio Lopes, acabou. 44 e meio, 1 para o Vasco, 0 para o Grêmio. E o Grêmio com a posse de bola, nesses instantes finais, tentar um gol, forçar os pênaltis. Aí o levantamento para o Silvinho. Aí o Alex, que entrou há pouco no jogo. E agora o NASA manda a bola nas sociais aqui de São Januário. Veja o Antônio Lopes, a sua reação. E a festa do torcedor do Vasco. Chegamos aos 45 minutos. Instantes finais, o Grêmio apertando, o Vasco vencendo por 1-0 o duelo brasileiro nas quartas de final da Libertadores. É jogando o Vasco, Felipe. Contra-ataque agora com o Donizete. Hoje o Donizete brigando com o Scheid. Melhor para o Scheid. Tenta a jogada com o Ramon. Donizete roubando no Scheid. Olha o Ramon, de longe, experimenta na lei, Donizete fechou para cortar Valmir. Na verdade foi o Jorginho que cortou, Sajana Day com o Valmir. Silvinho. Aí Ronaldinho. Zé Alcino. Lateral para o Grêmio. Balança São Januário, literalmente. Lateral para o Grêmio, 46. Um além do tempo normal. Vai Mauro Galvão pelo alto, briga com o Silvinho. Melhor para o Mauro Galvão. Ramon mandou para o ataque, não tem ninguém. Veja onde está o Danley. Com o Scheid. 46 e 15. 1 e 15 além. Estamos por conta desse Sidraque Marinho dos Santos. Aí o Olivan. Sobra é dele mesmo. Boa sorte, Olivan. Ramon. Tomou o Tinga na marcação e a bola vai saindo lateral para o Vasco. Veja o Sidraque Marinho. Vasco da Gama, por enquanto, classificado contra o River Plate. E os jogos das semifinais acontecerão depois da Copa do Mundo, que começa daqui a 4 dias. Olha o Ramon. Veja o Ramon. E a falta, chama a falta o Ramon. Esse placar fica justo, Branco? Não digo que seria justo pelo aquilo que apresentou o Grêmio durante todo o jogo. Olha o Vasco aí com o Vitor, Donizete pedindo, é pra ele! Completo, Branco. Eu acho que o Grêmio jogou bem, principalmente tentou segurar o resultado até o final e tá aí. Acho que é uma vitória merecida por toda a campanha do Vasco. Apita Sidraque Marinho dos Santos! Pela primeira vez em sua história, o Vasco está na semifinal. Vamos beber o gol que classificou o Vasco.
marcado no primeiro tempo por Pedrinho. Está vindo a festa aqui em São Januário, portanto, o Vasco da Gama enfrenta o River Plate da Argentina nos jogos que acontecerão depois da Copa do Mundo.